E aí galera, beleza? Jânio da JCP. Estamos aqui ó, com esse 30 aqui, um 30 SW. Certo? O cliente veio reclamando de um estralo na estrutura, né? Já de um tempo já ele fazendo essa reclamação. E aí nós vimos que o amortecedor dele, nós colocamos um amortecedor novo, tá? Colocamos bieleta, né? Aí a caixa de direção também dele, a caixa de direção dele aqui, galera, também a gente trocou, né? Então olha aqui, ó, só para vocês poderem entender. Olha o amortecedor dele parado, galera. Olha o que o amortecedor dele fez. Parado aqui, ó. Tá? Então já é um tempo já que ele tá rodando com o amortecedor danificado, amortecedor aí sem ação. Então esse carro por si só, né, o pessoal reclama bastante da suspensão dele por ser uma suspensão rígida, né, uma suspensão que não tem tanta flexibilidade, e também pelo tamanho dos pneus, tá? Mas você andando com uma situação dessa daí que vocês estão vendo o amortecedor, se torna pior ainda, né? Então acaba os impactos passando para a estrutura do carro. Então vamos voltar lá no carro agora, rapidinho. Tá? Já fizemos vários testes aqui, pessoal. E esse carro ele tinha um estralo, né? Então é assim, é que nem eu sempre falo para todos os clientes, né? Dependendo do barulho, a gente elimina um e automaticamente vai ter outros que vão aparecer, que vão ficar com mais evidência, né? Então, por exemplo, algum barulho que você não escuta, né? E aí tem um que sobressai, você elimina ele, automaticamente vai aparecer um outro barulho que aí vai ficar mais evidente, que você vai conseguir escutar ele com mais clareza, né? Então aqui nós desmonta e monta esse carro e vai para frente e vai para trás, pessoal. E nada de conseguir encontrar, né, a parte de suspensão, a parte das coisas, né, que está danificada no carro. Olha aí, ó, o amortecedor, bieleta, né? Agora que nem mesmo nós tiramos a barra estabilizadora que vai bem aqui, ó, e nada da barra estabilizadora também, e põe esse carro para trás e desce ele no elevador. Pessoal, uma verdadeira luta aqui, entendeu? De tentar encontrar mesmo, para poder também entender, né, de onde estava vindo esse estralo. Tá? E aí com muita dedicação, pessoal, né? Aqui o carro todinho, ó, descemos ele várias vezes do elevador, e sobe, desce, desmonta e aperta e torqueia e faz isso e faz aquilo. E por fim, graças ao esforço nosso, graças a Deus aí, tem esse abençoado aqui, ó, desse prisioneiro que faz parte da própria estrutura do carro. Então olha aqui, pessoal, nós encontramos ele aqui, ó. Ele, devido a suspensão estar danificada, a suspensão não ter ação de absorver impacto, né, o amortecedor, e aí vem estourando tudo. Agora, ó, o cara que segura toda a estrutura, né, a estrutura aqui da suspensão, olha esse cara como é que tá, pessoal. Ele trincou, simplesmente ele trincou aqui, pessoal, em volta tudinho. Então por mais que a gente apertava a estrutura, torqueava, ele tinha essa folga aqui. E a evidência, né, lá bem mais próximo, vou tentar chegar mais próximo possível aqui, ó. Não sei se vai dar para enxergar, tá? Chega a estar enferrujado. É um ponto de ferrugem aí que nos comprova que ele tá danificado, e não é assim. E aí, para ficar com mais exatidão na situação aqui, nós fomos para o outro lado, né, que também tem ele aqui, ó. E aí o que a gente faz? A gente pega, ó, cadê a folga? Não tem folga nenhuma, galera, ó, nada, não tem barulho, não tem nada, ó. Você coloca lá, ó, não tem ponto de ferrugem, não tem nada. Então assim, fica a dica aí, né, de mais um diagnóstico sofrido, né, sofrido mesmo, tá, galera? Porque aqui, meu, é assim, você condena, você sai condenando um monte de coisa, né? Claro, como é que você condena várias coisas?
quando você realmente vê que tá ruim. Que nem aqui a gente condenou o quê? Que a gente condenou? O amortecedor não teve condições, aí automaticamente já vem batente, rolamento, que acompanha as bieletas também, vai tudo embora, né? E aí, por fim, a caixa de direção, que é a original. É um carro que está com 300 mil quilômetros rodados, né? Caixa de direção com a folga danada, já foi feito o ajuste nessa caixa, tá? Aonde comeu por dentro não pegava mais ajuste, nós tivemos que colocar uma nova. E agora, mais essa situação aqui da estrutura. Então, a minha recomendação é o seguinte: sempre leve o seu carro para um profissional estar avaliando a suspensão. Não vai achando porque tá fazendo barulho, não está fazendo barulho, ou tá alguma coisa, ah não, meu carro tá legal, meu carro tá normal, isso, aquilo. Galera, amortecedor, a vida útil do amortecedor é entre 40 e 60 mil quilômetros. Isso daí vai depender muito do seu uso, um uso severo ou um uso moderado, você entendeu? Aí depende muito. Você pegou um buraco, né? Mas aí pegou o buraco, mas o carro continua normal. Oh, graças ao, né? Que legal, não aconteceu nada. Mas lembre-se, ele absorveu um baita do impacto, não transmitiu para você. Você achou que foi leve, mas o cara aqui embaixo, esse camarada aqui, ó, tá? Ele aguenta, tá? Mas ele aguenta até quando? Quantas pancadas, quantos movimentos ele vai aguentar? Então fica a dica aí. Leva o seu carro para o mecânico sempre está avaliando os amortecedores do seu carro, independente se está fazendo barulho ou não, tá? E sempre observe a quilometragem, beleza? Fica a dica aí, galera. Uma boa semana a todos aí. Forte abraço. Jânio da JCP. Precisando de manutenção no seu Hyundai Kia, entre em contato com a gente. Valeu, fui!